Venha conhecer o Jardim Nova Floresta, a 15 minutos de Maringá em uma ótima localização. Em frente à Polícia Rodoviária de Floresta, fácil acesso, pista dupla, sem pedágio, próximo ao aeroporto e parque industrial, com infraestrutura completa. E ainda com possibilidade de compra pelo programa Minha Casa Minha Vida. Adquira já o seu terreno agora mesmo e saia do aluguel. Plantão de vendas no local, Imobiliária New Center.